E o Ministério Público em Prudente abriu inquérito contra a Prefeitura por causa da demora da publicação na licitação do transporte coletivo. Tinha-se toda aquela expectativa, né, pessoal, que a licitação fosse colocada na praça no fim de julho, que não se confirmou. Estamos quase terminando a primeira quinzena de agosto e até agora nada. MP vai apurar, então, supostos casos aí de improbidade administrativa e dano ao erário. Deixa eu falar com o Rubens Nakato mais uma vez. Quais os detalhes desse inquérito que você teve acesso, Nakato? Pois é, Casagrande, olha, o Ministério Público levou até em consideração para esse inquérito aí os apontamentos feitos por nós da imprensa, viu? Até colocou ali algumas cópias do jornal aqui da cidade falando sobre essa questão de prorrogação no anúncio para a publicação do edital de licitação, que até agora, como você bem disse, nada, né, não tem aí uma data definida para a publicação desse edital, inclusive que é aguardado com expectativa e ansiedade aí pela população que utiliza o transporte coletivo aqui em Presidente Prudente. Então o promotor fez esses apontamentos e colocou ainda no documento que a cidade, o município, já tem um histórico de ficar prorrogando, protelando, né, essas definições de contrato, enfim, é por isso que há essa preocupação. E agora, com o inquérito, ele pretende cobrar então a prefeitura para que dê celeridade nesse documento de licitação. A prefeitura disse que é um documento, né, bastante complexo, que são várias páginas, como a gente mostrou aqui no SBT Interior também, que estava sendo analisado por várias secretarias e principalmente a Secretaria de Finanças, que avalia situações, por exemplo, como o modelo de contrato por quilômetro rodado. A CEMOB também havia informado que há exigências como número mínimo de ônibus na frota, de 90 ônibus com mais 9 reserva. Enfim, todo esse documento está sendo analisado então pelas secretarias municipais e principalmente pela Secretaria de Finanças, mas o Ministério Público já disse que já enrolou demais, então é preciso que a Prefeitura dê um parecer aí, dê uma data, né? Confirme uma data para a publicação desse edital, então, que vai contratar definitivamente uma empresa de transporte coletivo aqui em Presidente Prudente. Só reafirmando, a Prefeitura enviou nota falando que não foi notificado oficialmente desse inquérito aberto e que as secretarias envolvidas, né, estão analisando esse documento, que é de suma importância para a população, e reafirmou que a população não está sendo prejudicada, porque existe o contrato emergencial com a Sansetur, que opera com o nome Sou Presidente Prudente, e esse contrato vai até o fim do ano. Com o inquérito agora, o Ministério Público já pediu documentos referentes a essa contratação, enfim, também do edital de licitação para a Prefeitura, e vai coletar aí todos os documentos, provas e depoimentos para chegar então a uma análise final para ver se esse documento, esse edital sai definitivamente ou não. Casa Grande. Não, é aquela, né? Teve um contrato emergencial, agora está no segundo contrato emergencial com a Sou Presidente Prudente. Pô, não teve tempo ainda para conseguir terminar essa documentação? A gente está falando de prioridade, a gente está falando de uma licitação que impacta a vida de milhares de pessoas todos os dias. Por mais que os ônibus estejam rodando, que o sistema esteja funcionando, está de forma emergencial. Isso pode apresentar um risco por parte aí da prestação de serviço. Por isso que tem que ter a licitação, é uma questão de segurança jurídica, é uma questão de segurança na prestação do serviço e, claro, a prefeitura tem que ter prioridade. Pelo visto, está empurrando com a barriga, Nakato. Mas a gente fica em cima do lado do povo cobrando aí o poder público. Obrigado pelas informações.